galera! Estamos aqui em São Paulo hoje na 32ª edição da Expo Music, a Feira Internacional da Música. Hoje é o terceiro dia, a feira vai de quarta a domingo e eu consegui registrar algumas imagens que eu vou estar passando para vocês. Dentro dessas imagens tem alguns workshops como Theodor Nellas, Roger Franco, Eduardo Ardanui, Cacau Santos, Juninho Afran, entre outros que passaram por aqui. O primeiro que eu gostaria de passar é o Roger Franco, que mandou muito, galera. Foi muito legal o workshop dele e vocês vão ver agora. Valeu! Workshop que eu consegui registrar foi do meu amigo, grande guitarrista Theodor Nellas, que mandou muito, fritou tudo. Olha só.
fechou a noite por aqui foi Eduardo Danui. Olha só. Ah, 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 ah
pessoal, isso foi um pouco do que aconteceu por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal para você estar acompanhando outras novidades, outros vídeos e outras coisas que nós vamos estar postando. E a gente se vê em breve. Um abraço.